E esse é o DJzinho. Vamos lá? Vamos lá! Brasil에 계신 팬분들까지 시멘틱에 넣어놓은 드라마를 아실 거라고는 꿈에도 못 꿨거든요. 네, 시멘틱에라는 드라마를 이렇게 브라질에서까지 사랑해 주시니까 아 진짜 너무 신기하네요. 완전 지구 반대편이잖아요. Bom, eu realmente fiquei surpreso e feliz por aqui no Brasil os fãs gostarem e ter esse tipo de feedback sobre o Semantic Era. A gente está literalmente no outro lado do mundo, né? A próxima. Ele vai ficar aqui no final da fila e os meninos todos vão ficar de lá pra cá. Eles vão ter 5 segundos contados pela gente pra desenhar uma palavra que ele vai ter que adivinhar. Então aqui eu vou ter que adivinhar. Eu lembro que é sempre essa música, né? Vem automaticamente, né? Em duplas. De dois em dois. Vamos fazer um que tá do lado do outro mesmo, tá? Vamos fazer dois. Vamos fazer as duplinhas, certo, Gabi? E um deles é aquele clássico. Um deles vai vir a palavra, o outro não. Ele vai ter que interpretar e o outro vai ter que se virar pra acertar. São 5 palavras por duplo. E a gente vai ver quem faz as 5 mais rápido, tá? Agora, passou de 10 segundos, a gente vai excluir a palavra e pegar outra. Tem que ser rápido. Deu pra entender? É aquele clássico, todo mundo já viu. Vamos fazer com a primeira dupla. Né, 첫 번째 짝은 누구 누구인가요? Vamos fazer assim. Eles dois, vamos lá? Qual dos dois vai fazer a mímica? Vamos lá então. Pode tirar o primeiro papel. Você, acho que você vai ter que virar. Ele não pode ver qual que é a palavra. Melhor jeito de resolver isso. Ele não vai ver a palavra. Não contem a palavra pra ele. A gente tem que ver eles se virando, tá? Pode escolher uma primeira palavra, sorteia a primeira palavra. É a dupla dele pode sortear a primeira palavra. Pronto? Vamos lá? Podemos começar? 1, 2, 3, começa a palavra, vai. Calma que vocês vão descobrir junto com ele, pelo visto. Pode começar, Mímica. Oxi, começa! Vamos! Produção, conta o tempo que ele vai demorar para acertar. Vamos lá? Coreia. Coreia? Jonghyun. No. Jonghyun. Ele não sabe ele mesmo. DKG. Yeah. Pode falar. Gangnam Style.
넘어가볼게요 빨리 Pode pegar a próxima palavra, vamos lá 시작 빠지면 돼요 O que aconteceu aqui? Ai, sempre pega. Ai, muito bom, muito bom. Próxima palavra. Assim você. Cadê? Ai, você. Oh, já. Senhor. Pode avisar que são coisas relacionadas ao Brasil ou ao grupo, tá? Que fica mais fácil, que assim pode ser qualquer coisa, literalmente. Ah, okay. Liu? Liu? Rio? Liu é que eu sei dizer. A deusa do rio? Tá quase. Quase não. Liu? Rio? Liu? É no rio. Caso? Ah, cantor? Leo! Acho que não. Tá ligado? Liu Jesus-san! Cristo Redentor do Rio! Sabe que eles estudaram pra vir pra cá, né? A gente passou a cartilha do Brasil. A cartilha que tem aqui, né? Comida, coisas regionais. Vamos lá, próxima palavra. Calma, mano, para não morrer aqui, ó. Meu Deus! Foi uma. Essa é difícil, hein? Honey! Mel! Patinhamos ao Benny! Do JCP? Né, tá certo, pra gente tá certo, pô, tá certo. Muito bom. Gente, eles estão indo muito bem. Quantas palavras já foram, Iago? Foram quatro, tem mais uma. Essa é a última palavra. Da Marimirá. Ok, ok. São Paulo. Aplausos pra dupla, gente. A primeira dupla maravilhosa. Foram muito bem, foram muito bem, foram muito bem. Tem o tempo aqui já, hein, dessa dupla. Já anotou o tempo? Já tá aqui já. Vamos lá. Segunda dupla. Podem vir aqui pra frente. Quem que vai fazer a mímica? Quem? A prova Amanhã a gente troca. Amanhã quem fez a mímica vai tentar acertar. Olha o A conexão, entendi. Então, tô pegando a conexão. Então, vamos lá? Primeira palavra. Timbi da janela. Né? Sim. Estamos prontos. Esse não vai ser fácil, não. Soccer. Chuku. Futebol? Futebol? Uniform? Futebol? Uniforme? Jetan? Neymar Sons. Neymar? Lifting? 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 What? Chute? Dari? Hobokji? Baji? Colcha, perna, calça? Uniform? Uniforme. Neymar. Neymar. É a pessoa. Ronaldo. Ronaldo? Tá certo, tá certo. Não, quase. Foi quase? Ronaldinho. Vamos para a segunda palavra? 두 번째 낱말. 어렵다. 삼바. 삼바. Produção, o Iago tá muito fácil. Você que separou essas palavras, tá eu acho. Tá muito fácil. Tá muito fácil. Próximo. Ih, isso daí é bom. Amanhã vai ter uns paralelepípedos. Isso mesmo. Eu tô tentando entender pizza. Pizza. Ah, pausou. Opa, já temos tempo aqui. Temos o tempo. Mandaram muito bem, aplausos. Vamos lá. Vocês estão preparados? Câmeras preparadas? Hoje, Né.
Te amo, é o que ele disse. Muito bom. Foi bom, foi bom, foi bom. Foi bom, foi bom. A gente quer mais, a gente quer mais. Enfim, valeu, valeu. Valeu, valeu demais. Valeu demais, valeu demais, valeu demais. Foi muito bom. Vamos lá, aplausos pro DKZ, gente, aplausos pro DKZ. Eu não atenderia nenhuma palavra. Nenhuma. Não, eu também não. Eu sou péssimo, menino. Eu sou muito ruim. Bem, agora que a gente já fez o DKZ se divertir, é o momento da gente curtir com eles, né? Eternamente por meio de uma foto. Valeu, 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 valeu demais. Valeu demais, valeu demais.